Baby! Oi, vocês! Ai, então tá bom! Fala, rapaziada, beleza, Wolf? E aí, pessoal, tudo certo? Mickey Mouse falando! E aí, galera, beleza? Aqui é o Sr. Pedro! Fala, aventureiros! Aqui é o Kickbox! Salve, pessoal! Aqui quem fala é o Rick Marim! Oi, tudo bom contigo? Eu sou o Bom! Alguém e viu a intro da Bibi? É, quem viu a Bibi engasgando aí? Bom, galera, estamos aqui em mais um hardcore muito, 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 muito legal com o tema da Disney! Ei! Eu sou a Ariel! Tô me sentindo tão sozinho aqui, faz um. Não, mas essa Ariel tem trombeta, hein? Nós estamos aqui com os personagens da Disney: tem o Mickey, tem o Buzz Lightyear, tem o Pato Donald, tem o Wolf aqui com a Ariel. Wolf, e aí, não sei esse Wolf, falar pra vocês. Mas enfim, galera, pra quem não conhece esse minigame, é da seguinte forma: nós teremos algumas mudanças nessa temporada, certo? Que vai ser o quê? A gente terá os nossos Lucky Blocks pra quebrar, certo? E a gente pode morrer apenas uma vez pro Lucky Block, certo? Depois, se morrer a segunda vez, de qualquer jeito, já era, ok? Então você pode morrer uma vez pro Lucky Block e a outra pro Player, ok? Lembrando que cada um vai ter quantos Lucky Blocks aqui? 64 Lucky Blocks, ok? Com um pãozinho, tudo certinho. E eu quero falar que eu vou ganhar esse rolê aqui. Acho que não tem mais nada pra explicar. Pera aí. Vale Unlucky, Lucky Potion. Não. É verdade. Não, Unlucky, Lucky não vale. Nem Luck, nem nada de Luck. De um Lucky Potion. Nem espada, nem armadura, nem nada. Só as coisinhas que não são tão OP. Só a capirota, só acho que é a coisa mais OP que tem, né? E aquelas poções de dano instantâneo. Isso vale. Poção normal no Minecraft vale. Vale matar o Kickbox primeiro? É o foco. Galera, foco o Kickbox! Quem matar o Kickbox primeiro ganha like no vídeo de todo mundo. Demorou, então. Não. Quem matar o Kickbox primeiro ganhou o jogo, deu. Vai, bora começar essa bagaça, então. Vamos começar essa bagaça. Tá, eu vou vazar, tchau. Bom, galerinha, separamos as causas aqui e vamos lá. Eu tava moscando, mano. Já, os caras já contaram, eu tava aqui moscando. Mas belezinha. Bom, eu sou a Ariel, galera. Sim, eu sou a Ariel, mano. Eu não sei por que eu escolhi ser a Ariel. Mas eu vou ser a Ariel, né? É isso aí mesmo. Beleza. Bom, vamos pegar aqui algumas madeirinhas. Tô avistando ninguém, avistei o frete, o TT, não achei ninguém. Nossa, já se ferraram. A Bibi já se ferrou. A Bibi já morreu pro Creeper. Boa, Bibi. Tá, vamos ver se a gente acha aqui alguma ravina. Alguma coisinha que, mano, sei lá, não vou pro deserto não. Deserto é ruim. Ai! Tá, beleza. Tem alguém aqui? Parece que eu vi um. Ali uma caverna. Opa. O Luke Villager? Já tem um Luke Villager aqui? Estão me ligando. Tô gravando o trem. Não é pra ligar não. Tá, vamos ali ver se a gente acha algum lugarzinho pra gente minerar. Sai, Creeper! Beleza, achei o lugar. Calma. Vamos fazer aqui. Beleza. Vamos fazer aqui assim. Ok, e vamos pegar aqui cinco, na verdade, pra fazer uma espadinha também, vai. Que o Creeper tá onde? Creeper vazou, beleza. Beleza. Aqui, e aqui também uma... Ó, a Bibi aqui. Oi, Bibi, tudo bem com você? Beleza. Nós fizemos aqui nossos equipamentos iniciais, né, pra gente sobreviver. E vamos ver se a gente acha iron agora, né? A gente precisava de achar uns iron, velho. Vou pegar esse carvão aqui, mano. Que esse carvão vai ser essencial pra gente coisar, mano.
pra gente iluminar nosso lugar lá, né? Então vamos pegar aqui. Aqui, bastante carvão. Aqui, fazer umas tochinhas. Vamos dar uma olhada. Sério que não tem iron? Sério que eu paguei o bot aqui, mano? Sério isso? Sério que eu paguei o bot? Ah, mano. Vamos ver aqui. Opa, essa parece boa, mas tem um zumbi aqui. Tem um zumbi aqui. Calma, beleza. Matei, não tem porcaria nenhuma, velho. Nossa, tô uma bosta. Eu tô uma bosta. Tá, vamos pra outro lugar. Nossa, não tem nada aqui, que droga. Tá, vamos pra outra caverna. Vamos pra outra caverna. Será que abre o maluco block? Tá, o balde é bom. O balde eu vou levar. O balde eu vou levar. Tá. Mano, o negócio vai ser o seguinte, VHL. Vai ser a gente... Fica... Opa, XP, boa. Ai, não vale. Ah, moleque! A gente não vai precisar nem minerar, moleque! A gente não vai precisar nem minerar, moleque! E tem alguém aqui, ó. Tem alguém aqui. Tem alguém aqui que eu tô ligado. Eu vou roubar alguém aqui. Tem alguém aqui que eu tô ligado. Foi aqui perto. Foi ali, foi ali, foi ali. Foi ali, foi ali, foi ali, foi ali. Vamos subir, vamos subir, vamos subir, tentar roubar. Tenta roubar, tenta roubar, tenta roubar, tenta roubar. E aí, Sr. Pedro? E aí, Sr. Pedro? E aí, Sr. Pedro? Tô roubando ele! Tô roubando ele! Tchau, obrigado. OBG, Pedro. Obrigado, Pedrão. Obrigado, Pedrosa. Beleza, boa. Boa, boa. Tamo feito já. Tamo feito já. Tamo feito já, galerinha. Ótimo. Tá, vou pegar aqui um pouquinho mais de madeira. Pra gente se equipar, né, velho? Que, mano, nós tem que ficar... Onde que tá isso? O Jean já achou diamante, mano. Tá de brincadeira esse Jean L, né, mano? Tá, agora eu vou pôr aqui. Vou fazer... Mano, uma espada de Dima, né, mano? Uma espada de Dima. Beleza. Vou fazer agora um... peitoral. Mano, eu vou precisar de um Dima pra fazer calça, mano. Aqui... Aqui eu tenho ferro pra caramba, né, velho? Luiz Blow Up. E... Tá, vamos abrir esses look blocks então. Ah, mais diamante. Ótimo! Boa, galerinha! Mesa de encantamento, ótimo. Será que eu jogo, mano? Eu vou jogar ali. Calma que tem mais um diamante aqui, ó. Beleza. Quase morri! Quase morri! Misericórdia! Misericórdia! Quase fui pro Beleléu! Quase fui pro Beleléu! Beleza, mano. Beleza, agora temos diamantes de sobra, galera. Diamante de sobra pra fazer isso e... Isso! Boa, tamo quase full Dima já, velho. Quase full Dima sem minerar, velho. Muito bom, velho. Muito bom, agora vamos abrir um negócio, mano. Opa, arco. Look bom não vale, né, velho. Opa, ovelha. Carne. Ah, não. Não, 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 calma, calma. Calma, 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 calma.
Calma. Ah. Ah. Meu spawn point bugou. Meu spawn point bugou, galera. Por isso que eu vou descer assim. Por isso que eu vou descer assim. Tá. Spawn point. Game mode zero. Beleza. Beleza. Eu não vou ficar com meus itens na mão, não. Olha o Rick Marinho ali, ó. Olha o Rick ali. Eu vou roubar uns negócios dele, hein. E aí, Rick? Vou ser legal com o Rick. Vem aqui, Rick. Vem aqui. Tô. Fui legal com você, né? Eu sei. Não? Ele não quer? Ele não quer? Ah, beleza, então. Bom, galerinha, eu vou acabar esse primeiro episódio por aqui, então. Eu espero que vocês tenham curtido aí. Se você curtiu, já sabe, deixa aquele like por aqui embaixo, que é muito importante pro vídeo e para o canal, beleza? E é isso aí, galerinha. Não esquece de se inscrever no canal se você não for inscrito e de me seguir lá no Twitter, no Instagram e no Snapchat. Demorou, galera? Então é isso aí. Um beijo pra vocês e tamo junto, viu?